O Superior Tribunal de Justiça manteve a decisão da Justiça do Rio de Janeiro, que condenou solidariamente uma editora e dois jornalistas por ofensas feitas ao senador Fernando Collor de Mello em 2005. A repórter Damaris Bubans tem os detalhes. A editora Dom Quixote e os jornalistas Marconi Formiga e Franklin Martins foram condenados solidariamente a pagar indenização no valor de R$50 mil ao senador e ex-presidente da República, Fernando Collor de Mello. O senador entrou com um processo na justiça por calúnia e difamação por causa de uma entrevista que Franklin Martins concedeu a Antônio Formiga, onde classificou Collor como chefe de quadrilha. A editora e o jornalista recorreram ao STJ, onde alegaram que não poderiam ser responsabilizados pela opinião do entrevistado e que a entrevista não causou dano ao ex-presidente. Mas o relator da ação na terceira turma, ministro Vilas Boas Cueva, manteve o entendimento da Justiça do Estado do Rio de Janeiro, de que os meios de comunicação devem exercer suas atividades com critério e segurança, sem colocar em risco a honra dos cidadãos.